Miguel Simões, que é sénior da União Piadense. Seguimos com a série número 3, tem a dar na pista 1 do Braga, Diogo Oliveira, na pista 2 do Náutico Académico, Ricardo Domingues, na pista 3 do Desportivo Nacional, Luís Gouveia, na pista 4 do Algés, Pedro Santos, na pista 5 também do Algés, Vasco Morgado, na pista 6 da Académica de Coimbra, Miguel Oviedo, na pista 7 da Valpraia da Vitória, João Costa e na pista número 8 dos Pimpões de Timai, Luca Tona. Pedro Santos já na liderança, ele que é um dos candidatos ao pódio, se não à vitória, logo à tarde, na final de séniores. Nesta série apenas um júnior, o Luca Tona, na pista número 8. Está os dois jogadores do Algés apurarem-se sem grandes problemas para a final. 54-33 para Pedro Santos, 54-67 para Vasco Morgado. Ano passado a vitória foi para o Diogo Ribeiro, 51-29. A segunda posição foi para o Fernando Silva, ele que vai alinhar na última série.